Ok, vamos retomar então a nossa reunião pública da diretoria. Temos ainda um item para deliberar. Solicito o secretário que chame o último item da pauta. Então. Item 5, processo 48.500.236.2013.64, 19.41.2013.89. Resultado da terceira revisão tarifária periódica da Amazonas Energia S.A., a vigorar a partir de 1º de novembro de 2013, e definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade DEC e FEC dos conjuntos da referida concessionária para o período de 2014 a 2017, consolidado após avaliação das contribuições trazidas na AP 91-2013. Diretor relator, doutor André Peptoni, informa que há pedido de sustentação oral. O contrato de concessão de distribuição número 20, assinado no ano de 2001, ele regula a exploração do serviço público de distribuição de energia elétrica na área de concessão da Amazonas Distribuidora. Esse contrato definiu como 1º de novembro a data para que sejam realizados os processos tarifários e, no caso, a terceira revisão tarifária em 1º de novembro de 2013. As metodologias aplicáveis ao terceiro ciclo de revisão tarifária são definidas nos módulos 2 e 7 do PRORET e esses tratam respectivamente do cálculo da revisão tarifária, no caso o módulo 2, e da estrutura tarifária aplicável, o módulo 7. Ambos os módulos foram aprovados em novembro de 2011 por meio da resolução 457 e número 464. Em 6 de agosto, a diretoria da ANEEL decidiu abrir a audiência pública de número 91-2013, que teve como objetivo discutir com a sociedade o processo de revisão tarifária da Amazonas. O período de contribuição se estendeu até o dia 13 de setembro e realizamos a sessão presencial na cidade de Manaus, no dia 13 de setembro. Diga-se de passagem, com uma boa participação da sociedade local. Essa audiência pública foi realizada na sede da Federação das Indústrias do Estado do Amazonas. E em 18 de outubro de 2013, a SRE encaminhou à Amazonas Energia e ao respectivo Conselho de Consumidores a proposta consolidada da revisão tarifária, contendo a avaliação das contribuições apresentadas na audiência pública 91. As considerações finais da distribuidora e também do Conselho, elas foram incorporadas à nota técnica 470 de 2013, que detalhou o resultado então, do processo tarifário da Amazonas. Por sua vez, os procedimentos relativos aos indicadores de continuidade, DEC e FEC, eles foram realizados observando o módulo 8 do PRODIST. E no caso a SRD, que é a Superintendência de Regulação do Serviço de Distribuição, pela nota técnica 221 de 1º de outubro, ela apresentou a análise da audiência pública 91 e submeteu o seu entendimento para a diretoria da ANEEL, já com os valores estabelecidos de DEC e FEC para o período de 2014 a 2017. E a Procuradoria-Geral da Agência conheceu da minuta de resolução homologatória e autorizativa, no que diz respeito à qualidade de serviço, e as referendou ao relatório. Eu inicio convidando o doutor Gênero Ferreira, representante do Conselho de Consumidores da Amazonas Energia. Senhor Romeu Rufino, né, diretor-geral, André Pitor, nosso diretor-relator, né, Divaldo Santana, demais, boa tarde. O Conselho de Consumidores, né, segue aí nesse esforço de participar de um processo tão complexo quanto é o de uma revisão tarifária, tentando sempre absorver todo esse linguajar técnico, e agora o da Amazonas Energia também se junta aí a esses que têm se manifestado durante o processo. Nós temos algumas preocupações com relação a todo o que foi discutido, e vamos trazer algumas delas aí, aquelas que foram principais, até reforçando a posição assumida durante o processo de audiência pública. O primeiro aspecto diz respeito à qualidade do serviço prestado, onde a gente observa, né, que nitidamente eu tenho uma forte tendência de crescimento aí no DEC, e também a dificuldade, né, da concessionária no cumprimento das metas estabelecidas. Portanto, quando a gente olha essa dificuldade em cumprir a meta, nos preocupa a proposta, né, que se torna uma rota bastante ousada, né, e aí a nossa pergunta é: quais são as chances reais delas serem
cumpridas. A gente acredita que são aspectos importantes na qualidade do serviço, mas também temos a preocupação de adequar essa qualidade à nossa capacidade de pagamento. Um outro aspecto também que nos causa um pouco de preocupação diz respeito ao combate às perdas não técnicas. Historicamente, a gente observa que nós temos um mínimo, né, de 112,96%, um número até que causa estranheza, né, acima de 100%, muito embora a gente tenha entendido aí a composição que levou a esse percentual. E a hora que a gente olha e compara com um ponto de partida mínima de 30%, né, que era o que estava sendo colocado ainda na época da audiência pública, isso nos remete, é claro, à questão do investimento prudente, né? Sabemos que serão necessários investimentos para que sejam atingidas essas metas. Temos ciência do impacto disso, né, nos processos de reajustes que virão por conta do componente de qualidade. E a gente ainda tem alguma dificuldade em tentar avaliar o impacto desses investimentos, tanto para cumprir DEC e FEC, quanto para cumprir o nível das perdas. Como é que isso vai se refletir, então, na tarifa, né? Já que, em tese, se tornaria um investimento prudente e aí deveria ser absorvido também pela tarifa. Então, isso nos preocupa com relação aos aspectos aí que virão. E as nossas expectativas, então, em cima do número que está prestes a ser divulgado, né? Primeiro, com relação ao aspecto do descruzamento tarifário, que vem sido promovido ao longo desse ciclo, né? Nós havíamos também, em cima do material da audiência pública, identificado, né, que estávamos aí um pouco longe dos valores que tem se buscado, da ordem de 5 pontos percentuais, e na ocasião da audiência pública, o diretor-relator até identificou que, de fato, poderia ter alguma coisa que pudesse ser trabalhada, né? Então, a gente espera chegar nessa média nacional dos 5 pontos percentuais, né, é claro, favorecendo a modicidade tarifária. Então, essa é uma expectativa para esse número que vai ser aí anunciado. E aí outro, esse sim que causa mais polêmica, né, e que no dia da audiência pública acabou gerando uma boa discussão, conseguimos trazer essa discussão aqui para dentro da SRE, o que nos auxiliou no entendimento do número, nós conseguimos entender um pouco melhor, ainda reflexo da lei, né, 12.783, e isso é importante, embora seja algo que a gente deveria constatar. A gente entende que o número final da conta que vai ser paga pode sim apresentar uma redução, já que, principalmente na questão da alta tensão, esse aspecto, né, envolve dois elementos, né, a demanda e o consumo. Por ocasião da audiência pública, só tinha os dados da tarifa convencional, ainda que seja uma modalidade prevista para ser extinta ao longo do ciclo, mas hoje a gente já se sente um pouquinho mais maduro para começar a entender detalhes da composição da tarifa, e aí saltou aos olhos essa discussão, muito embora fosse um efeito que a gente entenda que seja reflexo da estrutura tarifária. Né? A gente não tínhamos tido ainda a percepção de que pudesse ser decorrente da Lei 12.783, mas que nas conversas com o pessoal da SRE aí ficou um pouco mais claro. Acho que a gente vai conseguir traduzir isso um pouquinho melhor para o pessoal, para os consumidores amazonenses. Mas o ponto que nos chamou atenção foi que, em cima da tarifa que estava vigente, quer dizer, que está vigente, né, até amanhã, que é a resolução ANEEL 1454/2013, né, decorrente da lei, nós tínhamos lá uma energia da ordem de R$ 121,67 o megawatt-hora, né, no convencional. E na composição da proposta, nós chegávamos a uma nova tarifa no valor de R$ 171,62. Quer dizer, isso, olhando só esse componente, representaria um aumento aí da ordem de 41%, e isso assustou quando a gente foi contabilizar. Olhando a curva média a partir dos dados da nota técnica, né, da média tensão, nós teríamos aí um valor médio de 225 kW demanda contratada para um consumo médio, né, de 176 mil kWh. Nessa condição, certamente são valores que levariam a um aumento aplicado a essas tarifas da ordem de 16%.
Muito embora a gente também saiba, né, observa que há uma redução forte na demanda de 36,96 para 18,75, uma redução de 49% para um aumento da energia de 41%, mas a hora que você olha só o ponto em si, isso acabou assustando, né? Quer dizer, acaba se tornando um índice totalmente fora da realidade econômica do país hoje. E em função dessa composição, ainda que possa apresentar uma leve redução, nós havíamos pleiteado que, em sendo realmente esse o número, de repente tentar dividir em duas parcelas, fazer um escalonamento para minimizar um pouco o impacto desse componente da composição da tarifa, que é a energia. Não tínhamos os dados ainda do consumo de energia fora de ponta da tarifa verde, né, como estava colocado, e dá para ver aí nesse finalzinho, a tarifa verde não estava disposta ainda. Mas, de qualquer maneira, foi importante a disponibilidade desse documento, porque foi a primeira vez que isso aconteceu ao longo do processo. E isso acabou proporcionando esse debate e agora uma compreensão um pouco melhor, né, dos motivos que levaram a isso, embora ainda assim seja um percentual aí que assusta, né? Então, essa é a nossa expectativa. Imagino que pelas conversas com a SRE, na nota técnica, isso já esteja um pouco melhor, e aí a gente vai conseguir traduzir isso um pouquinho melhor lá para o consumidor. E, por fim, as ponderações que nós temos, né, que nós percebemos ao longo do processo, a dificuldade no acesso às informações da concessionária, embora, né, a nossa base sempre seja de documentos de domínio público, houve algumas dificuldades no acesso a essas informações. Tememos, né, reforçando o risco futuro em relação do fator X, né, no componente de qualidade, diante dessa possível dificuldade da concessionária. Já estamos partindo de indicador de fatores aí, PD e T, extremamente desfavoráveis para a concessionária. Isso pode comprometer a receita e ela precisa investir, enfim, né, é um equacionamento que precisa ser feito. Isso tudo nos remete, né, ao longo desse processo, a questões de gestão da concessionária, né, pelo descumprimento desses indicadores. Então, a expectativa nossa em função desse índice é que, de fato, não haja nenhum comprometimento para os processos futuros e que a gente consiga ter uma energia de qualidade associada à nossa capacidade de pagamento. Obrigado. Na sequência, convido o Dr. Nelson Sérgio Hauer, diretor da Amazonas Energia. Senhores diretores, senhor diretor relator, o fato de nós usarmos essa tribuna para fazer esse pronunciamento a respeito da revisão tarifária da Amazonas é justamente para trazer aqui alguns pontos de preocupação, assim como o Conselho de Consumidores o fez, no que diz respeito à nossa visão do que é esta revisão tarifária e dos pontos que, no nosso entender, ainda continuam pendentes e que, no nosso entender, se não forem solucionados, estaremos, em breve espaço de tempo, aí inviabilizando a concessão, em função de evidências que nós trazemos aqui e que prejudicam seriamente a gestão da financeira da concessionária. Eu pediria que fosse passando, então, aqui. Nós, primeiramente, queremos caracterizar aqui que a nossa área de concessão, ela atende a 62 sedes municipais, com 45 localidades atendidas, tem uma área de quase 1.600.000 quilômetros quadrados de concessão, quase 800 mil consumidores, numa densidade de meio consumidor por quilômetro quadrado. O consumo médio lá está da ordem de 5.566 gigawatt-hora ano, e o consumo residencial da ordem de 218. Para vocês terem uma ideia, eu trago aqui agora um mapa de como é que isso está na região toda da Amazonas, como é que está disposto isso, e aquilo que nós devemos fazer para conseguir percorrer toda essa área. Vocês vão ver que a partir de Manaus, só olhando aqui três calhas de rio, a gente consegue ter localidades aqui onde a gente precisa navegar 35 dias contínuos só para chegar lá com o combustível. Tem localidades que a gente leva 14 dias, como lá em cima, na ponta na cabeça do cachorro. Enfim, são diferenças muito longas. Eu pediria que, não no vídeo ainda, mas que teclasse mais uma vez para ter noção do quanto que é essa distância via rio. São 14 dias para chegar até aquela região lá em cima. Mais uma vez, por favor. São 35 dias para chegar a essa região aqui embaixo, quase com a divisa com o Acre.
E nós temos mais um bom caminho para chegar naquela região, clique mais uma vez, por favor, para chegar naquela região ali do meio. Então, imaginando o que é essa densidade da floresta amazônica, imaginem os senhores o que é o atendimento nessas regiões. Então, para mostrar um pouquinho disso e mostrar aquilo que a Amazonas Energia já vem fazendo, inclusive em desenvolvimento de novas tecnologias, como substituição de postes de concreto por fibra de vidro, tecnologia até um pouco mais cara, mas que resolve a situação lá no interior daquele Amazonas, eu trouxe aqui um videozinho rapidinho de 3 minutos e pouquinho, que vai fazer parte da minha apresentação dentro do tempo que eu tenho. Por favor, poderia clicar ali embaixo na... Pode deixar que ele vai, ele demora um pouquinho, mas ele vai. É o começo só, viu? Ele está em andamento. Só que você já pegou ele lá do fim agora. O vídeo que nós temos aqui, você observa tá... na tela, a duração dele é de 7 segundos. Não. Ele tá entrando aqui, ó. Ele são 3 minutos e pouquinho, então alguma coisa aconteceu aí. Hoje de manhã foi testado aí, isso aí direitinho, tava tudo certo. Olha, eu acho que ele tá indo aí, ó. Só que não temos áudio, né? É, pelo jeito alguma coisa travou aí. Bom, senhores, vamos continuar mesmo assim, então, sem o vídeo, porque está prejudicado o sistema. Hoje de manhã ele funcionou perfeitamente aí no teste, mas vamos lá. Vamos seguir, então, para a próxima transparência. Bom, a revisão tarifária, a Amazonas Distribuidora tem algumas expectativas, mas nós vamos concentrar aqui nessa fala apenas em 3 pontos que nós entendemos que está desequilibrando a concessão. São as perdas regulatórias muito abaixo da realidade do mercado, é a cobertura tarifária para os custos operacionais abaixo das necessidades da empresa e a base do ativo remunerável menor do que a real. Vou começar pelas perdas. Por favor, a próxima. Uma antes. Essa questão das perdas regulatórias acima da realidade e muito descolada daquilo que são as perdas regulatórias eficientes da empresa, já levaram a Amazonas Energia, no último ciclo tarifário, a deixar de arrecadar, por conta disso, algo em torno de mais de R$1 bilhão. Se considerarmos as perdas que não foram consideradas e aquelas valoradas pela tarifa média de compra da empresa. Ou seja, R$1 bilhão que podia estar no caixa, sendo de alguma forma reinvestido no próprio combate a essas perdas e no própria melhora da qualidade do fornecimento da energia que tanto o Conselho aqui levantou agora. Pode passar, por favor. Se os senhores terem uma ideia, o realizado nosso é a linha em azul. Nós fomos, quando a Eletrobras começou a assumir efetivamente as duas distribuidoras, que foi a fusão da CEAN com a Manaus, isso estava chegando a níveis de 42. Nós fizemos um plano de recuperação e aqui nós mostramos na linha verde a trajetória do plano que nós propusemos. Evidentemente, aqui está demonstrado que nós não conseguimos alcançar isso, mesmo com todos os esforços. Entretanto, a linha vermelha indica, se não houvesse o plano, onde é que nós estaríamos hoje? E pode-se perceber tranquilamente que pelo que nós conseguimos alcançar, o decréscimo da linha em azul está em acordo com aquilo do plano, só não está colado no mesmo nível de perdas pactuado no plano. E só para vocês terem uma ideia, senhores diretores, nós, nesse ano, na Amazonas, nós simplesmente aumentamos de 40 equipes que nós tínhamos lá disponíveis para fiscalização para 100 equipes de fiscalização. Nós temos encontrado, isso é jornal toda semana aí,
perdas em processo de fraude de energia em condomínios de luxo, processo de fraude de energia em órgãos públicos, processo de fraude de energia em órgãos de governo, como, por exemplo, delegacia de polícia e etc. Então, isso é muito difícil de combater, é uma mudança de cultura que se tem que fazer. Pode seguir para a próxima, por favor. O ponto da trajetória que nós estamos solicitando aqui é, já que o nosso benchmark era a CELPA, e a CELPA teve na sua revisão tarifária um tratamento especial, nós estamos pedindo que seja considerado esse mesmo tratamento especial para a Amazonas Energia, considerando que ela agora, nesse momento, passa a ser benchmark de si mesmo, considerando que a CELPA já não foi mais considerada como seu benchmark, porque teve um tratamento especial. Ou, no máximo, o mesmo tratamento em números dado à CELPA, que não é exatamente o que nós estamos falando. Nós estamos falando exatamente do mesmo tratamento, qual seja o mínimo realizado como ponto de partida no último ciclo tarifário. Pode seguir para a próxima, por favor. Isso aqui só para vocês terem uma ideia com relação à cobertura dos custos operacionais. Nós selecionamos aí, aleatoriamente, 6 unidades consumidoras quaisquer no interior do Amazonas lá, para mostrarmos a diferença. Por exemplo, na UC-117, que fica lá em Estirão do Equador, nós temos um custo consumidor ano de 10.467 para gerar energia para aquele consumidor. O faturamento desse consumidor nos traz R$ 619 e a cobertura da CCC R$ 4.000. Veja a diferença na estrutura de custos que a Amazonas tem. E assim sucessivamente, nós podemos ver todos os outros aqui, os 3 de baixo são os que mais se aproximam e assim mesmo ainda fica a cobertura de custos menor do que aquilo que efetivamente a Amazonas gasta para atender energia para essas unidades consumidoras. Próximo. Isso já levou, em 2010, 2011 e 2012, uma diferença enorme, de 49% em 2010, 58% em 2011 e 69% a diferença entre a cobertura tarifária e o valor realizado. Ou seja, a Amazonas ela está completamente desestruturada no que diz respeito à sua estrutura de custo e aquilo que é reconhecido na tarifa. Vamos em frente, por favor. Com relação à base de ativo remunerável, a gente percebe aí que nós temos alguns problemas que é o que mais nos pega nesse momento para nós sairmos dessa revisão sem que isso seja resolvido. Os ativos oriundos da CEA foram considerados lá atrás pelo valor histórico, e não foi pelo VNR. Existem altos custos adicionais decorrentes das características regionais, o processo de baixa em obrigações especiais, contrapartida de recursos próprios com financiamento de fundo setorial, ou seja, aquela história do luz para todos. Você faz, o governo faz a parte dele, depois o governo não coloca o dinheiro, a Amazonas coloca lá o dinheiro e isso continua lá, erradamente, culpa nossa, contabilizado como obrigações especiais. E o mais importante, que foi detectado agora, um erro material que existe na BRR, lá do segundo ciclo, onde houve uma inversão de contas, o que era 5.1 passou a ser 5.2 no número da conta, e quando a planilha, que disponibilizada pela ANEEL, puxou esses valores lá, ela trouxe ativos da geração como se fosse distribuição e distribuição como se fosse geração. Isso foi homologado e continua agora para o terceiro ciclo. Isso dá uma diferença, pelos nossos cálculos, da base de remuneração da ordem de 800 milhões. Se isso for considerado, isso mexe, inclusive, na desverticalização da Amazonas agora, e, inclusive, isso, calculado agora, nesse momento, que é um dos nossos pleitos, já traria uma diferença de 60 milhões na receita requerida da Amazonas Energia para este terceiro ciclo de revisão. Pode passar. Então, o que nós estamos pleiteando aqui, senhores diretores, é que nós tenhamos as perdas regulatórias, o mesmo tratamento dado à CELPA, ou seja, o mínimo histórico do último ciclo. Os custos operacionais, nós precisamos ter uma forma de fazer uma redefinição dessa estrutura de custos da empresa. E com relação à base de remuneração, nós estamos pleiteando que seja feita essa correção imediata agora e concedido um prazo aí de pelo menos 180 dias para que nós possamos apurar toda essa nova BRR e os efeitos na Amazonas GT, principalmente por conta da desverticalização. Ok, senhores, obrigado. Desculpe eu ter passado um minuto aqui. Bom, a revisão tarifária periódica das distribuidoras consiste essencialmente no cálculo fator X, conforme determina a subcláusula 7ª da cláusula 7ª do contrato de concessão número 20/2001 no caso da Amazonas, e adicionalmente também determinação do reposicionamento tarifário. O fator X a ser considerado nos reajustes da Amazonas Energia até a próxima revisão tarifária é de 4,02%.
ainda devendo ser somado o componente Q definido em cada processo de reajuste tarifário. E o reposicionamento tarifário é de menos 6,40%. Ao reposicionamento tarifário calculado de menos 6,40%, foram adicionados os componentes financeiros, que correspondem a menos 13,01%, e desses foram subtraídos os componentes financeiros incluídos no processo tarifário anterior, correspondentes a 15,60%. E essa movimentação tarifária combinada conduz a um efeito médio a ser percebido pelos consumidores da Amazonas Energia de menos 3,81%. Dessa forma, a terceira revisão tarifária periódica da Amazonas Energia representa, a partir de 1º de novembro de 2013, efeito tarifário médio para os consumidores cativos da distribuidora de menos 3,81%. Destaca-se que entre novembro de 2012 e outubro de 2013, o IGPM acumulado para o período foi de 5,13% e o IPCA de 5,83%. O gráfico 1, senhores diretores, demonstra de forma didática o movimento tarifário. Temos que o detalhamento do efeito médio por nível de tensão, o qual decorre da aplicação da nova metodologia da estrutura tarifária, é apresentado na tabela 1. Isso faz com que o efeito médio do grupo A seja de menos 10,87% e o efeito médio do grupo B seria um aumento tarifário de 2,40%. O efeito tarifário que será efetivamente percebido pelos consumidores dependerá do nível de tensão, modalidade tarifária, classe de consumo e do perfil de consumo. A nota técnica da estrutura tarifária apresenta essa análise detalhada. Sobre o fator X, temos que dois componentes do fator X são definidos no momento da revisão tarifária, o que trata dos ganhos de produtividade, o PD, e o relativo à trajetória de eficiência, que é o componente T. O componente PD objetiva estimar os ganhos potenciais de produtividade de uma distribuidora em função da produtividade média do setor, do crescimento do mercado e do número de unidades consumidoras. E na revisão tarifária da Amazonas, o valor do componente PD é de 2,02%. Já o componente T busca estabelecer trajetória na definição dos custos operacionais regulatórios. Essencialmente, trata-se de transição entre metodologias diferentes para a definição dos custos operacionais eficientes. O componente T a ser considerado nos reajustes subsequentes é de 2%, uma vez que o valor dos custos operacionais para o reposicionamento tarifário é de R$ 325 milhões, aproximadamente, acima do intervalo de custos operacionais estabelecido por meio do modelo de benchmark para Amazonas Energia. Ou seja, ela tem um custo nessa ordem superior ao que seria desejável pela análise do benchmark. O componente Q, que é aquele que almeja incentivar a melhoria na qualidade do serviço prestado, ele vai ser definido no processo de reajuste tarifário. Assim, senhores diretores, o valor do fator X a ser considerado nos reajustes da Amazonas até a próxima revisão tarifária é de 4,02%, faltando aqui ser incrementado o componente Q, que será feito em cada um dos três processos de reajuste tarifários. Sobre o equilíbrio econômico-financeiro da empresa, temos que o reposicionamento tarifário envolve a definição nas tarifas em nível compatível com o equilíbrio econômico-financeiro da concessão. No reposicionamento tarifário, esse equilíbrio da concessão se dá por meio do ajuste das tarifas homologadas no último processo tarifário, para mais ou para menos, considerando a relação entre receita requerida e receita verificada. A receita requerida corresponde à receita compatível com a cobertura dos custos operacionais considerados eficientes e com um retorno adequado do capital investido de maneira prudente. Tal receita é composta pela soma da parcela A e da parcela B. E no caso da Amazonas, a receita requerida é menor que a receita verificada. Daí o porquê a proposta é de uma redução no reposicionamento tarifário de 6,40%. A tabela 2 demonstra os valores de cada um dos itens de receita na revisão tarifária. Então nós temos aqui os encargos setoriais, que levam a variação dos encargos tem um impacto na revisão tarifária de negativo, 0,33%. A transmissão positiva de 0,21% e a compra de energia aumentando 0,53%. Logo, a conjunção desses valores faz com que a parcela A aumente 0,41%. E na parcela B, onde de fato incidem as regras do terceiro ciclo, a redução é de menos 6,81%, capitaneada principalmente pela remuneração dos ativos, que está reduzindo 7%,
custos operacionais da empresa está subindo 3,24%. E a remuneração aqui dos ativos tem uma justificativa para isso nesse processo específico. O reposicionamento econômico é de menos 6,40% e é composto pelo impacto positivo de 0,41%, em razão do aumento de alguns itens da parcela A e pela redução de 6,81% da parcela B. O que diz respeito à parcela A, nós temos o seguinte: encargos setoriais. Quanto aos encargos setoriais, ressalta-se a redução de 26,92% da taxa de fiscalização e de 22,7% do encargo relativo a P&D e eficiência energética. Quanto aos demais encargos setoriais, não houve impacto significativo. A maior parte da redução de encargos, prevista na Lei 12.783, foi considerada na revisão tarifária extraordinária, quando foi retirada da tarifa RGR e reduzida a cota de CDE. Sobre a transmissão, temos que o custo com transmissão não afetaram de forma significativa a revisão tarifária. Os valores relativos à rede básica considerados no atual processo tarifário se referem ao processo de interligação que se encontra em andamento. Porém, ressalta-se que, devido a restrições no sistema receptor da região de Manaus, cuja responsabilidade pela execução é da própria Amazonas, o intercâmbio com o sistema interligado nacional está limitado a 100 megawatts. E, portanto, este foi o MUST considerado no atual processo para fins de cálculo da cobertura tarifária. A expectativa agora é que, no final de dezembro, a linha esteja operando em sua plenitude. Sobre a compra de energia, a variação do custo com a compra de energia não ocasionou impacto relevante. O impacto total desse item no processo foi de apenas 0,53%. E sobressai as grandes variações nos montantes dos contratos que compõem o item compra de energia. Tais variações decorrem principalmente do processo de desverticalização da distribuidora, no qual boa parte da geração própria foi transformada em contratos bilaterais. Além disso, não foram considerados no atual processo de revisão tarifária parte dos contratos bilaterais advindos do processo de desverticalização, pois esses não haviam ainda sido homologados. E o gráfico abaixo ilustra tais variações nos montantes. Então, nós temos aqui o montante em azul da RTE, que foi o último movimento tarifário, e o que está sendo proposto agora em vermelho. Quanto às variações nos preços, estes acompanharam basicamente a variação do ACR médio, que passou de 164,44% para 155,87%, portanto, uma redução. Registra-se, senhores diretores, que não foram considerados no custo de compra de energia os contratos bilaterais oriundos do processo de desverticalização, haja vista que ainda não foram assinados e homologados pela ANEEL. Destaca-se, contudo, que a não consideração no processo tarifário em nada afeta o direito ao reembolso da CCC, pois há efetiva geração de energia elétrica nas usinas desverticalizadas. Atualmente, o reembolso vem sendo feito com base no antigo custo de geração própria e, uma vez homologados os contratos, as diferenças deverão ser ajustadas. Sobre um ponto aqui que foi trazido na sustentação oral, questão das perdas não técnicas, eu diria que é aquele que carece maior detalhe no processo tarifário da Amazonas, temos que a regra geral de definição das perdas regulatórias estabelece que o ponto de partida para a definição do limite do terceiro ciclo deve ser o mínimo entre o valor histórico obtido pela concessionária e a meta de chegada para a trajetória de redução no segundo ciclo. Porém, percebe-se um descompasso entre o ponto de partida definido para a Amazonas Energia, no terceiro ciclo, e a sua meta regulatória definida através da comparação da distribuidora com as concessionárias benchmark. A aplicação direta da metodologia de comparação resultaria na meta de perdas não técnicas de 74,62%, obtida pela composição das perdas praticadas pela Amazonas. Tal valor é superior ao ponto de partida de perdas estabelecido para o terceiro ciclo, que seria 31,82, que seria o limite de chegada do segundo ciclo. Ocorre que as centrais elétricas do Pará, CELPA, possuem hoje nível de perdas muito superior à meta definida para a Amazonas Energia no segundo ciclo, que agora passa a ser então a referência para a concessionária. Quanto a esse aspecto, o submódulo 2.6 do PRODIST prevê que o ponto de partida poderá ser flexibilizado se ocorrerem três situações. Primeiro, grande distanciamento entre a perda não técnica regulatória do final do segundo ciclo e a praticada, que é o caso. Piora nas condições socioeconômicas da área de concessão, que também é o caso.
e que a concessionária não possui empresas comparáveis praticando perdas inferiores, que também é o caso. Então, a Amazonas, ela se insere naquele restrito rol de empresas que atendem às três condicionantes de exceção para tratamento de perdas. Verifica-se que, ao longo do segundo ciclo, a Amazonas Energia registrou grande distanciamento entre as perdas não técnicas regulatórias e reais. Observa-se que as condições socioeconômicas pioraram não apenas na área da concessão da Amazonas Energia, como também da CELPA. Além disso, quando considerado o ponto de partida regulatório, a Amazonas Energia não possui empresa comparável, uma vez que não existem outras concessionárias praticando níveis de perdas não técnicas inferiores a 31,82% em regiões tão ou mais complexas. Assim sendo, entende-se que a Amazonas Energia se enquadra no critério de flexibilização do ponto de partida previsto no PRORET. Registre-se que a CELPA teve o seu ponto de partida flexibilizado em seu processo de revisão tarifária, no qual foi definida a trajetória de redução partindo-se de um valor de 41,54% para 34% ao longo do ciclo tarifário. Entende-se que não seria razoável admitir que, para a Amazonas Energia, um nível de perdas não técnicas superior àquele proposto para a CELPA, em função da grande similaridade da complexidade socioeconômica presente nas duas concessões, sendo que a última, inclusive, se encontra em área mais complexa. Aqui é um ponto que a SRE coloca, que a área de concessão da CELPA ela é mais complexa que a área da Amazonas Energia, e que, portanto, ela não seria, entende, não seria razoável que, para uma área mais complexa, o estabelecimento de um limite de perdas de 50,54%, sendo que uma área que seria da Amazonas Energia, que teria menor complexidade que a da CELPA, um patamar de perdas maior. E hoje, diga-se de passagem, que esse limite aqui de 41,54% é o maior limite de perdas entre as 63 concessionárias de distribuição do Brasil. Dessa forma, diante da deterioração do índice de perdas não técnicas apresentados pela Amazonas Energia, do agravamento das condições socioeconômicas em sua área de concessão e do fato de que a principal concessionária comparável, a CELPA, possui perdas reais bastante superiores às atuais perdas regulatórias da Amazonas Energia, faz-se necessário um ajuste do ponto de partida e de chegada da Amazonas Energia. A SRE propõe, então, fosse adotada para a Amazonas Energia o mesmo tratamento regulatório dispensado à CELPA, conforme previsto no submódulo 2.6 do PRORET. E o gráfico 3 abaixo ilustra essa situação. Então, aqui nós temos as perdas não técnicas do segundo ciclo da Amazonas, em vermelho a perda não técnica do terceiro ciclo da Amazonas, as perdas não técnicas do terceiro ciclo da CELPA, perda não técnica real da Amazonas, que é aquele, a linha a maior em roxo, e a perda não técnica real da CELPA, que é o azul mais claro. Então, a gente pode observar que a perda técnica não técnica real da Amazonas, quando fazemos a análise agora, ela é muito superior que a perda não técnica da CELPA, quando foi feita a análise no caso da CELPA. Verifica-se, todavia, que a realidade da concessionária, no caso Amazonas, é muito distante da meta regulatória proposta. A gente pode ver que a meta regulatória proposta para o terceiro ciclo é a linha em vermelho, que é aquela que está... E a real seria aquela linha em roxo que está lá em cima. Então, está patente a discrepância entre o que é praticado, que é o real, e o regulatório. Então, a gente entende que a realidade da concessionária é muito distante da meta regulatória proposta, pois apresenta percentual superior a 100% de perda sobre a energia injetada na baixa tensão. Aqui, senhores diretores, é o número que foi apresentado pelo representante da concessionária, ele tratava de perdas reais, por isso que estava aquele patamar lá de 34%, 40%. Aqui a gente está falando de perdas sobre a energia injetada na baixa tensão. As perdas na baixa tensão da CELPA, da Amazonas, está no patamar bem superior aos 100%. Isso significa dizer que está sendo furtada toda a energia da baixa tensão e algo mais. Essa é a realidade praticada pela concessionária. E dessa maneira, entende-se que aplicar a Amazonas Energia o mesmo tratamento regulatório dispensado à CELPA, de trajetória de redução de perdas, implicaria em sinal o incentivo regulatório inócuo.
porque a gente estabelece as perdas e faz uma trajetória de melhoria para dar um sinal de incentivo à concessionária. No caso da Amazonas, a perda regulatória que está sendo proposto seria o ponto de partida, que é o que a nota da técnica da SE recomenda, de 41,54%, chegando no patamar de 34%, que foi o tratamento dispensado à CELPA. E aqui, senhores diretores, eu proponho que se fixe o percentual para o terceiro ciclo da Amazonas, flat, de 41,54%. De fato, a perda de 41,54% ela é praticada na área de concessão de maior complexidade, que é da CELPA. E no caso da Amazonas, essa trajetória de redução, buscando dar um sinal de eficiência concessionária, ela perde o sentido, uma vez que a perda real da concessionária hoje, a última que temos aqui de 2012, está no patamar de praticamente 116%. Ela por si só já tem estímulos naturais para a eficiência, onde uma discrepância entre 116, que é o real, e 41 do regulatório, até o final do ciclo, essa empresa, pelas melhores técnicas que pratique, acredito que terá dificuldade de atingir esse patamar de 41,54%. Então, é daí que eu entendo que esse incentivo regulatório de redução, trajetória de redução, ele é inócuo para o caso dessa distribuidora. Então, a proposta, fazendo uma evolução no encaminhamento da SRE, é que se adote o patamar flat de 41,54% para todo o terceiro ciclo. Isso, por si só, como foi dito aqui até pelo próprio representante do Conselho de Consumidores, já é um desafio grande para a concessionária. E sobre a parcela B, nós temos que a parcela B é o objeto central da revisão tarifária periódica, onde de fato incidem as regras aprovadas pela ANEEL para o terceiro ciclo. Temos que a RTE, prevista na Lei 12.783 de 2013, implementada no último 24 de janeiro, já tratou da redução dos itens da parcela A, entretanto, manteve inalterada a parcela B, e as alterações da parcela B, portanto, decorrem agora do cumprimento do contrato de concessão, adotando-se as metodologias de revisão de tarifárias aprovadas pela ANEEL para o terceiro ciclo. E a parcela B trata dos custos com a atividade de distribuição e compreende o custo de administração, operação e manutenção, ou seja, os custos operacionais eficientes e o custo anual dos ativos, isto é, os dos investimentos prudentes realizados por distribuidora. E desde a segunda revisão tarifária, o crescimento da parcela B na receita verificada foi de 59,6%, resultado do efeito de reajuste tarifário de parcela B, que leva em consideração a variação do GPM, deduzido do fator X, e a variação do mercado distribuidor, aí considerado as variações na estrutura de mercado. Sobre o custo da operação e manutenção em unidades, temos que, para o reposicionamento tarifário, o valor dos custos operacionais a ser considerado no terceiro ciclo é definido a partir da atualização dos custos do segundo ciclo, considerando-se a variação dos índices de inflação, o crescimento do produto e os ganhos médios de produtividade observados no período. O gráfico 4 ilustra o processo de atualização dos custos operacionais ajustados do segundo ciclo de acordo com a metodologia prevista no regulamento. Percebe-se um deslocamento do valor atualizado em relação ao intervalo de eficiência estabelecido para a Amazonas Energia, ensejando ajustes via componente T do fator X, como será detalhado adiante. A diferença entre os custos operacionais definidos no segundo ciclo, devidamente atualizados, e o custo operacional existente hoje na tarifa da Amazonas Energia é de 20,45%. Isso provocou impacto no reposicionamento tarifário de 3,24%. O custo anual dos ativos é formado pela remuneração do capital e pela cota de reintegração regulatória. A primeira corresponde à remuneração dos investimentos realizados pela concessionária e depende fundamentalmente da base de remuneração líquida e do custo de capital. E a segunda considera a depreciação e amortização dos investimentos realizados e visa compor os ativos afetos à prestação do serviço ao longo de sua vida útil e está relacionada à base de remuneração bruta e à taxa de depreciação. No terceiro ciclo da Amazonas Energia está sendo considerado o efeito da desverticalização da concessionária, na qual seus ativos foram transferidos para a Amazonas GT, o que representou forte redução da base de remuneração. As obrigações especiais, contudo, praticamente permaneceram na atividade de distribuição, visto constituírem-se de bens destinados ao programa Luz para Todos, o que reduz o valor dos ativos a serem remunerados. Quanto à remuneração do capital,
houve uma redução de menos 88,1% em relação aos valores hoje existentes nas tarifas, o que representou um impacto de menos 7,06% sobre elas. A situação adveio principalmente dos motivos listados a seguir. Primeiro, financiamento de muitos dos investimentos da distribuidora com recursos da RGR, cuja remuneração é de 3,62% ao ano. E o segundo, retirada de ativos da base de remuneração em decorrência do processo de desverticalização, o que resultou em forte redução da base bruta e da líquida. E o gráfico 5 demonstra esses efeitos. Destaca-se, senhores diretores, que por meio da carta 176, de 18 de outubro de 2013, a Amazonas Distribuidora informou haver detectado, vou aqui reprisar o ponto que foi alegado pelo representante da distribuidora. A Amazonas alegou ter detectado inconsistências na vinculação dos valores correspondentes ao primeiro e segundo ciclo, atualizados, quando somados aos valores do período incremental. A concessionária argumentou que a inconsistência se refere a valores de ativos de geração que foram somados aos valores dos ativos de distribuição e vice-versa, conforme sustentou o representante da concessionária. Solicitou, então, a correção da base de remuneração fixada para o terceiro ciclo, tanto para a distribuidora quanto para a Amazonas GT. Por considerar que não houve tempo hábil para avaliar as alegadas inconsistências na base de remuneração do terceiro ciclo, e simultaneamente por entender que, conforme informações fornecidas pela SRE, o pleito da concessionária parece ter razoabilidade, entende-se que deve ser instaurado processo administrativo específico com vistas a investigar os fatos. Encerrada a apuração, os resultados devem ser incorporados às tarifas da distribuidora no processo do primeiro reajuste tarifário, com efeitos retroativos à data da revisão tarifária, se for o caso. Quanto à cota de reintegração regulatória, houve redução de 74,6% em relação aos valores hoje existentes nas tarifas, o que representou um impacto de menos 2,30% sobre elas. Essa queda se deve à redução da taxa de depreciação, de 3,90% para 3,68%, e principalmente à redução da base bruta decorrente do processo de desverticalização, e o gráfico 6 demonstra isso. Aqui nós estamos considerando a base sem avaliar os efeitos que a distribuidora trouxe aqui na sustentação oral, que será investigado em processo em apartado. E sobre o ajuste na parcela B em função dos investimentos realizados, no segundo ciclo definiu-se por meio da resolução normativa 2.234/2006, que na hipótese de os investimentos realizados pela distribuidora para a terceira revisão tarifária terem sido inferiores aos estimados, quando da segunda revisão, o fator X da segunda revisão tarifária seria recalculado. E no caso da Amazonas Energia, em razão de os investimentos realizados de 262 milhões aproximadamente terem sido inferiores à previsão, que era de 381 milhões, o ajuste na parcela B decorrente do cálculo do fator X será de menos 0,15%. Sobre os componentes financeiros, a tabela 5 apresenta esses componentes financeiros, são negativos, e o principal valor aqui é a subvenção da CDE, são os efeitos no inciso 8º da Lei 10.438/2002. Dentre os financeiros com valor positivo, destaca-se a CVA em processamento, que totalizou o valor de R$ 8.152.031, e a implantação do Manual do Controle Patrimonial no valor de R$ 8.423.000 aproximadamente. E dentre os financeiros com valor negativo, destaca-se então a subvenção da CDE, que totaliza R$ 237 milhões. Sobre o impacto da revisão tarifária na composição da receita, o gráfico 7 e 8 apresenta a participação de cada segmento. Chama atenção para o gráfico 8, que já considera os tributos. A atividade da distribuição representa 19,7%. O custo com a energia altíssimo, 63,4% do valor de uma tarifa. Ou seja, o consumidor do estado do Amazonas, ao pagar R$ 100 por uma tarifa, R$ 63,4 é a parcela para o custo da energia. E a parcela da distribuidora, no caso Amazonas, é de R$ 19,7. Essas seriam as principais considerações sobre parcela A e parcela B, portanto, do IRT. E sobre a definição dos limites para os indicadores de continuidade, houve grande interação com a distribuidora. Chama atenção aqui para o gráfico da figura 8, que apresenta então aqui a proposta de DEC e FEC,
partindo de um patamar de DEC de 50 horas e chegando em 2017 em 43 horas, e um patamar de FEC, de frequência de interrupção, de 47 vezes para 41 vezes em 2017. Também refriso aqui o que foi apontado pelo representante do Conselho de Consumidor da Amazonas, o desafio que é para a concessionária atingir esses valores, considerando que o valor praticado em 2012 para o DEC foi de 65 horas. E a proposta regulatória é que chegue em 2017 em 43 horas. Então, e sobre a frequência de interrupção de 51 vezes, e o chegando, que foi o apurado, chegando em 2017 em 41 vezes. Com relação aos indicadores de ICFIC e DEMIC, que são aqueles que ensejam a compensação, em 2010 foi feito R$ 880 mil em compensação, em 2011 1.238 mil, e em 2012 861 mil em compensação dos consumidores por ter violado o valor regulatório do DEC, principalmente no ano de que está sendo avaliado. Então seria isso, fundado nos fatos aqui relatados no que consta nos processos 48.500.000.236/2013/64 e 48.500.00.119.41/2013/89, voto pela aprovação dos resultados abaixo detalhados e como a resolução homologatória anexa da terceira revisão tarifária periódica da Amazonas Energia, que leva a reposicionamento tarifário de menos 6,40%, composto pelo componente financeiro de menos 13,01% e pela retirada de componente financeiro de ajuste exterior de 15,60%, que conduzem ao efeito médio ao consumidor de menos 3,81%. Componente PD do fator X de 2,02%, componente T do fator X de 2,2% e o referencial de perdas regulatórias. Temos então a proposta de perdas técnicas sobre a energia injetada de 7,71% ao longo dos anos de 14, ao longo do período de reajuste de 2014, 2015 e 2016, e a perda não técnica de 41,54%, flat, ao longo dos três reajustes do terceiro ciclo, que seria o reajuste de 2014, o reajuste de 2015 e o reajuste de 2016. Em 2017 será o processo da revisão tarifária. Emissão de resolução autorizativa anexa, na qual fixa o limite dos indicadores de continuidade DEC e FEC para de 2014 a 2017, a ser observados pela Amazonas Distribuidora de Energia. E voto ainda pela abertura do processo administrativo específico, com a finalidade de investigar as alegadas inconsistências apontadas pela Amazonas Energia na base de remuneração do terceiro ciclo. Aqui eu defini os patamares de perda, 14, 15, 16 e 17 também, né? Tem que ser que em 2017 a revisão vai ser só em novembro, então no ano de 2017 vou inserir uma coluna a mais aqui na tabela. Seria isso, senhores diretores, só fazer aqui algumas observações trazidas aqui na sustentação oral. Primeira delas, o que diz respeito à cobertura tarifária para os custos operacionais, onde foi apresentado aqui pela concessionária algumas regiões de atendimento em atenção ao contrato de concessão, que o atendimento é obrigatório, em que a cobertura ela chega a ser a 50% do custo para se promover o atendimento. Estamos aqui aplicando a regra do terceiro ciclo. A estruturação das regras do quarto ciclo já está em andamento, inclusive encontra-se com uma consulta pública aberta pela Superintendência de Regulação Econômica, e que esse assunto pode ensejar um tratamento, uma averiguação melhor para que as regras do quarto ciclo evoluam na absorção desses custos, de como refinar ou aprimorar o tratamento disso. Outra questão que chama atenção é o caso da base de ativos remunerável menor que a real, que foi que foi colocado aqui, um erro material, e a princípio, em conversa com a SRE, a consistência dos números levam a esse entendimento, que tem alguma coisa ali que a princípio parece não estar correto, e eu acho que esse processo em apartado vai permitir a avaliação desses valores.
Agora, aqui, eu até coloco aqui para a gente debater, a princípio isso aí deve ser averiguado ao longo desse ano e que surta os efeitos a partir do primeiro reajuste. Me parece o mais adequado. Mas eu vi que a concessionária pleiteou 180 dias para que se faça essa análise e passe isso a valer. Que é o pleito, né? Correção desses efeitos imediatos na BRR e prazo de 180 dias para apuração. E sobre as perdas regulatórias, aqui mais uma vez, o patamar de perdas, e aqui eu vou me colocar, vou me deter a fazer análise com a perda injetada na baixa, a perda apurada pela energia injetada na baixa tensão, que é quando eu conduzi aqui o meu voto. Chama a atenção que é o gráfico 3, que está abaixo do parágrafo 44. Chama a atenção que o valor real da perda é completamente dissociado do valor regulatório. Acho que nenhuma outra concessionária apresenta discrepância tão grande, onde a gente vê um valor real de apuração de perdas na casa de 116%. Significa do mercado de baixa tensão. Significa que toda a energia do mercado de baixa tensão, grupo B, né, da concessionária está sendo furtada, e ainda tem um NACO para o grupo A. Deve ter lugar nenhum do mundo. Acho que não é nem das 63 concessionárias. É uma situação completamente inadmissível. E aí volta-se aquela necessidade de se realizar um trabalho, primeiro de investimento e de gestão da concessionária, e um trabalho importante também de conscientização da sociedade do Estado do Amazonas e também de envolvimento do poder público estadual e do poder público municipal, para auxiliar o combate dessas perdas, a esse furto de energia. E aqui só colocar o descompasso entre o real e o regulatório. Hoje, nessa decisão que estou encaminhando aqui para o colegiado, a gente está acatando o valor de 41,54% do mercado de baixa tensão, que é o valor mais alto praticado para as 63 concessionárias do Brasil. E mesmo assim, esse valor mais alto não representa nem 50% do valor da concessionária. Então, a concessionária tem uma perda, uma degradação do seu potencial da tarifa muito grande devido ao furto de energia. E aqui exige um trabalho constante, uma atenção toda especial da concessionária, de investimentos no combate a perdas, na gestão da concessionária, na conscientização do setor público, ou seja, de toda a sociedade como um todo, não somente da concessionária de energia. Seriam isso as principais considerações e o voto. Em discussão. Bom, André, acho que se, no caso da perda, eu vejo que o caminho encontrado ainda fica bem distante do que a empresa requer, mas ao mesmo tempo tem justificativa, né, para manter o valor constante durante o ciclo e assim como para acatar da maneira que você está prevendo. Porque esse tema perda é muito complicado, eu até não imaginava que tivesse um caso mais complicado do que eu tenho relatado. Esse eu acho que é mais complicado. Mas é difícil, porque se mantém do jeito que está, talvez se retira mais ainda recurso da distribuidora para o combate à perda. Se altera um pouco, como você alterou, aí pode ter questionamento de que está fazendo de maneira diferente do que foi feito para os outros. Mas eu prefiro assim, porque a gente acaba enfrentando de alguma forma, talvez ainda não como a distribuidora quisesse, mas a gente enfrenta o problema. De qualquer forma, o número me causa assim, estranheza. É muito elevado, acho que... Eu me lembro que o doutor Firmino, presidente do Conselho do Equatorial, uma conversa aqui amistosa, no intervalo de uma reunião, quando eu perguntei para ele como é que ele tinha conseguido resolver o problema de perda da SEMAR, ele disse que assim que eles chegaram lá, fez algumas perguntas para a equipe técnica. Uma delas chegou no alimentador e disse, qual é o índice de perda desse alimentador? Aí falaram para ele, 75%. Ele, com a sua experiência de distribuidora na Coelba durante tanto tempo, ele disse, é impossível, porque nem na cadeia 75% dos preços são ladrões. Então, para ter uma perda de 100%, no caso aí até mais, significaria que todo mundo estaria roubando, e não é impossível. Nem todo mundo tem esse interesse em furtar energia, entendeu? E ele lá descobriu que daqueles 75%, muito mais da metade era falta de medidor, era problema que a própria distribuidora não conseguia resolver. Por isso que eu acho que é muito provável que
Amazonas Energia tenha feito de tudo para resolver o problema, mas nem tudo seja furto. Pode ser que não pode ser o furto explicar 100%, 100 e tantos%, porque não é possível. O estado do Amazonas não tem essa tradição de ter tanta gente querendo furtar energia. Então é muito provável que tenha problemas técnicos que ajudem a explicar. Eu acho que para isso, acho que deixar um pouco de recurso tarifário para a distribuidora tentar resolver o problema, eu acho prudente. Por isso eu acho que a sua proposta é razoável. Pô, Nero, isso é apenas um comentário que eu estou fazendo, porque eu acho que pode ter mais coisa. Permito só reforçar, não é exatamente essa a afirmativa como o André está colocando. O problema é que quando você olha, é 112, que, não sei o que mudou para 16, mas enfim, nós temos na cabeça lá 113%, é quando você pega todas as perdas, inclusive do grupo A, e mede elas sobre, somente sobre o BT. Ah. E lá tem muita perda no grupo A. Eu, recentemente nós pegamos estaleiras. Eu acho que esse ponto, acho que não está falando no microfone, mas esse ponto certamente foi uma, talvez uma imprecisão, né? Ninguém tem uma compreensão diferente disso, não. Mas talvez o referencial de baixa tensão não é o melhor referencial. O doutor Nelson está dizendo, é que, de fato, se você comparar com a energia injetada, claro que o percentual não dá 100%, dá bem menos. E, de fato, não podemos aceitar, e disse o doutor Edivaldo corretamente, a premissa de que todo baixa renda, não é isso. Quer dizer, certamente o que nós estamos dizendo é que, pelo volume de perda não técnico de energia que tem na Amazonas, é o volume maior do que o volume que é consumido pelo baixa tensão. Mas é evidente que deve ter desvio importante no médio e alta tensão. Exato. E tem uma certa volume de consumidor de baixa tensão que não desvia energia, né? Não, talvez o referencial correto não, mas o referencial que medisse melhor essa dimensão fosse em relação à energia injetada. Total, porque realmente o baixa tensão dá essa ideia, é evidentemente equivocada. Não é? Aqui só contextualizando, Romeu, a gente tem o nível de perda da energia injetada total e do baixa tensão. Então, o gráfico que apresento, onde leva o patamar de 116%, não é que eu estou dizendo que o baixa tensão todo furta energia. O que mostra que existe um patamar grande atribuído só pode ser no alta tensão. Mas em nenhum momento colocar essa questão do baixa tensão, furtando energia. De qualquer forma, o meu comentário não era nem para... É que a perda é tão elevada que é impossível, que seja total, do alta tensão e baixa tensão ou não, é muito grande para representar. O que eu quero dizer é que, seja lá como for, acho que tem outros problemas que não só o furto, que ajudem a explicar tamanho e volume de perda. É só isso. Eu tenho alguns comentários. O primeiro, eu começo então pela questão das perdas, que eu acho que a todos nós, certamente a empresa, a comunidade, de um modo geral, incomoda um volume de perda nesse patamar. Isso é uma coisa, eu acho que, insustentável para qualquer negócio. Né? De fato, a concessionária, por mais que tenha feito, e eu tenho dito e eu reafirmo que eu acho que em alguns casos, em particular, é o caso da Amazonas, mas outros estados têm uma situação também complexa, a questão do combate à perda, ela não pode ser um problema atribuído só à concessionária. Isso é uma questão social, isso é uma questão de Estado, que se não tiver toda a sociedade mobilizada no sentido de reverter essa situação, eu diria que é um eterno desafio para a concessionária e para o próprio órgão regulador, porque nós ficamos numa encruzilhada. Não é justo para os consumidores que pagam honestamente a sua conta ter a tarifa onerada de uma maneira exagerada. Vamos dizer, se no extremo, se nós considerássemos toda a perda da Amazonas na tarifa, iria para um patamar, e eu diria assim, não é razoável imaginar que a gente aceite essa perda como, vamos dizer assim, uma gestão eficiente. E eu acho que, por outro lado, a concessionária tem lá as dificuldades. Eu tenho conhecimento, sim, de que, como foi dito na sustentação oral, até em delegacia de polícia, quer dizer, autoridades que deveriam combater essa situação colabora ou contribui para o roubo, para o desvio, para o aumento da perda. Isso é uma coisa inaceitável. Então, se a sociedade tem que ajudar nessa questão. Então,
Eu diria que a Amazonas tem um desafio que todos nós devemos, de alguma maneira, contribuir para reverter esse quadro. Acredito também, concordo, que nós colocarmos o nível de perda, e aí nós ficamos naquele eterno dilema. É claro que nós temos a obrigação de exigir da concessionária a eficiência máxima no combate à perda. Agora, conseguir identificar qual é o grau de perda que pode ser atribuído à ineficiência da gestão e a partir de que momento não é isso, é muito difícil. Aliás, esse é o nosso grande desafio. Certamente, colocar, como eu disse lá, nos cento e tantos por cento, 114, 116 da energia do baixa tensão, não é o patamar adequado. Mas talvez o que a metodologia aponta também é um exagero, porque está distante demais do verificado. E não acredito que a empresa tenha, um descuidado desse assunto ao ponto de ser atribuído basicamente à ineficiência da gestão. Então, eu acho que a proposta que o diretor André traz é uma proposta que foge um pouco da metodologia, mas acho que nós temos que ter essa possibilidade, essa capacidade de refletir no processo alguma coisa que é a nossa percepção como a decisão mais apropriada, porque senão é caminhar para a inviabilidade da concessão também, como foi dito aqui. Se a empresa, doutor Nelson colocou a sangria de recurso, que significa esse volume de perda que não tem cobertura tarifária. É evidente que a sangria não é porque, eu não diria que é porque não tem tarifa, é porque tem um nível de desvio de energia exagerado. Parte poderia estar como está, né? Uma parte está na tarifa e outra parte, em qualquer empresa que não tem um processo que consiga ser bem sucedido no combate à perda, ele tem uma perda real acima da perda regulatória. Normal isso, então acho que aí tem que haver uma compreensão nossa de reconhecer um pouco mais, mas a empresa mantém, ainda que, como disse o doutor André aqui, tem uma trajetória que não tem um decréscimo, ela mantém o mesmo patamar, aí sugere conceitualmente que você não está dando um incentivo à melhoria da gestão, dado que não tem um decréscimo no período. Sim, mas a distância entre o regulatório reconhecido e o real já é mais do que um incentivo, porque tem uma sangria de recursos, se a empresa não estancar isso, não viabiliza a concessão. Então, eu acho que essa questão da perda, realmente, no caso da Amazonas, merece uma mobilização diferenciada para realmente trazer isso para um patamar minimamente aceitável. Porque o nível de desvio de energia, certamente que tem na média e alta tensão, é muito alto para levar essa referência da baixa tensão a esse cento e tantos por cento. Bem, o outro ponto que é a questão da base, eu concordo, assim, se tem uma evidência de que tem um erro material, proposta do doutor André de abrir um processo para depurar melhor isso, eu acho complicado tomar uma decisão agora, pressupondo aquele erro, porque eu acho que o processo não está instruído suficiente para que a gente tome essa decisão com segurança. Agora, o que pode ser feito é, claro, o processo ter celeridade na análise, se ele realmente refletir de uma maneira muito significativa, eventualmente pode avaliar a possibilidade de alterar isso no curso do processo, se não, reconhece e só incorpora no próximo. Eu acho que não, eu pelo menos imagino, não temos condições de reconhecer esse valor de imediato. E ainda sobre base de remuneração, o doutor Neres colocou uma questão que eu não sei se entendi corretamente. Se eu entendi, ele falou que os ativos que vieram da CEAM, né, que atendia o interior, para fazer parte agora da Amazonas, que fundiu a Manaus e o interior, esses ativos foram incorporados, foram considerados como valor histórico e não valor novo de reposição? A gente tem que investigar isso também. Bem, talvez, é estranho, porque realmente não é o critério de valoração dos ativos. Mas talvez essa questão pudesse também analisada no âmbito desse processo que o doutor André está sugerindo, porque
É, realmente, se for isso, é estranho. Não deveria ser. É, vamos alterar a base, né, Romeu? Aí seria todos os elementos que alterariam a base independente da, da justificativa. Aí olha isso também, né? Bem, a outra questão, estou destacando os três mais relevantes que o próprio representante da empresa alertou na sustentação oral, dos custos operacionais também é um desafio. É claro que eu imagino que o processo original lá da empresa de referência, depois o processo que seguiu no terceiro ciclo, ele fez um grande esforço no sentido de reconhecer os custos operacionais eficientes, mas é de fato um desafio uma concessão tão com características tão especiais, tão próprias como é a Amazonas Energia, pela característica que foi mostrado ali naqueles gráficos. Talvez isso não tenha sido representado bem na questão do custo operacional, mas a metodologia aponta nessa direção. É claro que, nesse caso também, não vejo como alterar o que está aí posto, mas é evidente que tem a possibilidade da empresa entrar com recurso, isso pode ser objeto de uma revisita, né? E eu acho que tudo isso, de alguma maneira, especialmente a perda, não é por essa razão, mas eu acho que também nos assim, estimula a buscar algum reconhecimento nessa linha, para também não inviabilizar a concessão, dado que, apesar de toda a situação adversa lá da área de concessão, não é uma das tarifas mais caras, muito pelo contrário, né? No rol daquelas tarifas, ela é uma tarifa, me parece que das mais baixas. Né? Isso, Romeu. A gente está sempre usando a CELPA como comparação. Uhum. A CELPA é a sétima no nosso ranking, a da Amazonas é a 58ª. O que sugere que, olhando assim o resultado global do processo, né, todo o processo muito cuidadoso, muito bem feito, mas leva uma tarifa que, se eu fosse fazer assim de uma maneira empírica, definir uma tarifa, eu não colocaria ela na 58ª. Talvez ela estivesse ali numa das tarifas mais altas, dada a característica da área de construção. Claro, mas que isso não é tão simples como eu estou falando. Mas aí, Romeu, tem uma ponderação, que é a discussão que tivemos com a SRE. Esse número parece inconsistente. Aí daí por isso que eu coloco que, a princípio, sugere que tem razão a empresa quando coloca falha na base dos ativos. Porque se fosse considerado do valor adequado, teríamos a remuneração e essa tarifa poderia ser elevada. Ou seja, a empresa ganharia posições nessa lista. É por isso, a princípio, uma concessionária com esse tamanho de área de concessão, representante da concessionária colocou aqui as dificuldades para atendimento da região com esse patamar de tarifa. Temos que avaliar, mas a princípio sugere de fato que há algum equívoco no estabelecimento desses ativos a serem remunerados. Eu só quero concluir para não parecer que eu estou simplificando. É evidente que não é assim como eu estou dizendo. O processo tarifário, ele é complexo, tem toda uma metodologia. Então, se levou essa tarifa é a que está autorizada pela aplicação da metodologia. O que sugere, você falou, talvez lá não tenha uma base de remuneração, pode ter alguma distorção, pode ser, vamos investigar nesse outro processo. E também é evidente que a empresa tem lá os seus desafios, as suas características, porque a própria qualidade no interior também deixa a desejar, talvez tenha um subinvestimento que também, de alguma maneira, não tem uma base, portanto, muito grande para ser remunerada, enfim. Aí tem lá também a situação que é muito particular da cobertura do custo de geração até um certo patamar pela CCC. Então tem características próprias, né? Mas o meu comentário é só no sentido que eu, concordando aí com a ideia de reconhecer uma perda um pouco mais alta, porque isso não traz uma tarifa, não sugere uma tarifa que desvirtua, vamos dizer assim, o problema. Muito pelo contrário, ela ainda fica num patamar que sugere realmente coerência, né? É verdade. Só uma observação, no encaminhamento para que se avalie essa questão dos ativos, eu vou determinar, no caso, então, a SFF, que é a Superintendência de Fiscalização e Financeira, que abra o processo e faça a investigação. Ficou faltando aí no encaminhamento designar a unidade organizacional. E é uma matéria de competência da SFF. Agora, a questão a respeito do prazo, acho adequado que seja feito antes do processo do primeiro reajuste tarifário. Isso aí tem que ser concluído.
Vou acrescentar, então, que será feito pela SFF e no prazo que respeite a data de aniversário do primeiro reajuste tarifário. Ok. Então, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por aprovar o resultado da revisão tarifária, da terceira revisão tarifária periódica da Amazonas Distribuidora de Energia S.A., com um repostamento tarifário de menos 6,40%, composto pelos componentes financeiros de 3,01% e pela retirada dos componentes financeiros do reajuste anterior de 15,60%, que conduz, então, ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de, em média, menos 3,81%. Os componentes PD e T do fator X em 4,02%, é alto, X. Então, é referencial regulatório para as perdas de energia no período para o reajuste de 2014 a 2017. As perdas técnicas sobre energia injetada de 7,71%, constante no período, 14 a 17. Perdas não técnicas, aqui sobre mercado de baixa tensão, né, sobre energia injetada, de 41,54%, também constante no período. Emissão da resolução autorizativa, qual fixa os limites dos indicadores de DEC-FEC para o mesmo período, 14 a 17, e ainda deliberou pela abertura de um processo administrativo específico, atribuindo à SFF a responsabilidade de reavaliar essa questão que foi alegada do erro material da base de remuneração, e mais a questão que diz respeito à forma como os ativos da extinta CEAM foram incorporados à Amazonas Energia, pelo que foi alegado pelo custo histórico e não pelo VNR. Era esse o último item da pauta, então, declaro encerrado a 41ª reunião pública ordinária da diretoria. Boa noite a todos.